A experiência foi feita com dois grupos de pessoas hospitalizadas e respirando por aparelhos, portanto, muito graves. Um grupo recebeu tratamento convencional e o outro foi submetido a doses pequenas de 6 miligramas do dexametasona, um corticoide usado contra inflamações. A intenção era checar se o remédio poderia evitar a morte do doente com a Covid-19. 2.104 pacientes tomaram corticoide por 10 dias, uma dose de 6 miligramas, enquanto 4.321 não receberam o corticoide. O resultado não foi nenhum milagre, mas surpreendeu, porque é o primeiro remédio contra a Covid. O dexametasona reduziu o número de mortes. No caso de pacientes em ventiladores pulmonares, a redução foi de 40 para 28%. E entre os que estavam em máquinas de oxigênio, de 25 para 20%. É um dado animador. É a primeira droga que diminui a mortalidade, né, efetivamente, pela Covid-19, e é uma droga simples, barata. Mas Daniel Jesus, que é mestre em farmacologia, alerta que o remédio não funciona para pacientes com sintomas leves, e menos ainda para evitar a infecção pelo coronavírus. Não vai à farmácia, não se automedique, pois a dexametasona, além de não adiantar, tem muitos efeitos colaterais. Ela provoca ganho de peso, aparecimento de infecções oportunistas, pode aumentar a glicemia, piorando o diabetes, pode aumentar a pressão arterial, pode desencadear uma série de problemas, incluindo osteoporose, uma síndrome chamada síndrome de Cushing. Então, não é seguro usar a dexametasona sem a recomendação médica. O governador Ronaldo Caiado, que é médico, comemorou o resultado. Isso para nós, medicamente falando, isso é um excelente prognóstico. Então, isso a confirmar, nós vamos diminuir muito os pacientes que poderão se agravar. E como tal, o que nós temos feito é uma estruturação do estado de Goiás para que possa receber os pacientes que amanhã tenham uma complicação.